já vi que o braço dela vira. Vira a mão sem virar o braço, vai lá. Ó, só a mão. Não mexe o braço, vai lá. Sonhou, delícia. Vai, não, é o primeiro. Vai, vai, pelo mais esperto, vai guerra. Fica, bota o braço pra trás, ó, pra trás, pô. A mão pra trás. Assim? Não, aqui não. Não vai conseguir nem pôr a mão pra trás. Isso. Agora vira a mão e não vira o braço. Vira a mão e não vira o braço? É. Não vira aqui, não vira. Aqui. O cotovelo tem que ficar pra trás. Cotovelo tem... Você não pode deixar ele assim, tem que ficar assim. Tá, mas tem que tirar o peso, né? É. É. Tira o peso, vira só a mão, apoia. Só a mão, só a mão. Aí. Aí, a mão toda, a mão toda. Aí. Primeiro foi, esse é fácil. Ah, só fácil. Dele é mais difícil. Essa parte da mão aqui, presta atenção. Essa parte da mão aqui, essa aqui tem que testar. Daí ao mesmo tempo que queixo. Ao mesmo tempo. Vai lá. Tenta, pô. Tu falou que não dava e fez isso daí? Não, você só pôr a mão. Isso tem que encostar aqui. Ah, isso, sim. E ao mesmo tempo. Não, encostar aqui, cara. Só encostar. É muito gay isso. É o que? É o que?